E aí, pessoal? Arrumamos mais terra para plantar? Nossas terras acabaram, já estão quase tudo plantadas. Só falta plantar a última área que nós arrancamos agora, que inclusive nós já vamos replantar. E quando nós replantar ela, vamos começar a plantar aqui. Terreno do nosso amigo Paulo. Aqui onde tem esses cajueiros. Tem um sítio de cajueiro 51. E aqui tem esse matinho aí. Vamos olhar de aí plantar também. Aí já estamos amaciando o motor do trator aqui. O trator tá com a grade 14, trabalho de terceira reduzida. O trator ficou muito bom, viu? Antigamente ele puxava forçando demais. Aí essa terra aqui faz um tempo que não é plantada. Tá mais de ano sem plantar. Plantar uma arinha de batata aqui. Se Deus quiser, vai dar boa. Aí quando ele terminar aqui, o trator vai lá pro outro terreno, onde mostrei comprar. Já tem mais de 25 hectares lá. Onde vai ser colocado cajueiro Faga 11 no inverno. Foi começar a grade ontem de noite. Então nós vamos replantar. Vou dar dois cortes. Um em cada sentido, os irmãos ficaram limpos. É o bom aqui que o terreno é de fácil acesso. Colado no nosso,
Eu vou encerrando o vídeo por aqui, só para mostrar o terreno que vamos plantar agora, mostrar o trator gradeando um pedaço, marcando no motor. Deixa um like, se inscreva no canal, tamo junto, é nóis, valeu!